Olá, amigo telespectador internauta, chegando com o Esporte Mais para o final de semana. Hoje a participação do Juliano Moreira, a gente vai falar do esporte em Guapimirim. Vamos falar também, óbvio, né, de futebol feminino. E o Juliano também vai dar sua opinião aí sobre o Mundial que terminou aí esses dias. E tem Brasileirão, tem Copa Sul-Americana, Libertadores, Esporte nas Cidades e os clubes de menor investimento. Vem com a gente que está começando o Esporte Mais. Iniciando mais uma edição do Esporte Mais, hoje diferente, porque tem um tempo que a gente não recebeu o Juliano aqui. Tudo bem, Juliano? Tudo bem. Beleza? Primeiramente, quero agradecer por mais um convite. É sempre bom estar aqui com vocês. Vascão, deu uma reagida, hein? É, deu uma reagida. Tá. Mas a gente... Tá ressabiado, hein, Edu? A gente não tá tentando acompanhar, mas tem que acompanhar no coração. Coração vai, mas eu não assisti o jogo, mas vamos lá. Vamos ver como que vai ficar isso aí. Antes de a gente falar de futebol de Guapimirim e tal, até a gente vai perguntar, porque ele tá com uma camisa aqui do AEK, que é um time da Grécia. A gente vai perguntar por quê que ele tá com essa camisa aqui. É tão difícil, né, conseguir uma camisa de um time grego. Mas porque tem notícia, assim, gente da região, gente que trabalhou com o Juliano, que foi jogar lá. Então a gente fala disso daqui a pouco. Mas antes disso, Juliano, vamos dar uma geral aí no que aconteceu no meio de semana pela Libertadores da América. Lembrando que, né, teremos aí muita coisa para rolar aí nessa Liberta, mas vamos aí ao Pedro Paes também para interagir com a gente sobre os jogos que aconteceram na terça e na quarta. E aí, Pedrinho? A rodada de ida da Libertadores começou na terça-feira com a excelente vitória do Internacional fora de casa sobre o Bolívar por 1-0. A primeira vitória do Internacional na altitude de La Paz na história da competição. Na quarta-feira tivemos dois jogos. O único que não envolve brasileiros teve um empate em 0-0 entre os argentinos Boca Juniors e Racing. Já o Palmeiras garantiu praticamente a vaga na semifinal ao golear o Deportivo Pereira na Colômbia por 4-0. Fechando a rodada nessa quinta, o Flusão venceu bonito, 2-0, para cima do retranqueiro e praticante do antijogo Olímpia, que queria levar um resultado menor para tentar fazer com o Fluminense o que fez com o Flamengo. É, Maurício, o Fluminense jogou aquele futebol que a gente estava acostumado a ver, né? Já tem um tempinho que já deu uma melhorada. Oscilou o que tinha que oscilar. E engraçado que o jogo começou antes de rolar a bola, né? Com a mexida do Diniz, colocando o Kennedy, colocando quatro atacantes. Aí mudou tudo. Grande vitória do Fluminense, 2-0. Vai com um bom placar lá para o Olímpia. Claro que no Paraguai. Claro que vai ter que jogar de forma diferente, com mais toque de bola, mais fechado, porque eles lá, bola aérea, são terríveis, é um caldeirão. E destaque aí pro Keno, que jogou muito, né? O Cano também, né? Artilheiro de um toque de bola, Fluminense com muita profundidade, todo mundo jogando para cima. O Diniz ali no comando, o time voltou, o time do Fluminense voltou, parece que dessa vez vai em frente e a Libertadores é muito difícil, tu vê o primeiro tempo, né, eles mesmo abdicando de atacar, de fazer qualquer coisa, mas se defenderam muito bem até sair o primeiro gol, mas é complicado, Libertadores não é mole não, lá no Paraguai vai encontrar algumas dificuldades, mas encaminhou bem aí a classificação e é só saber jogar agora lá no Paraguai para sair com a vitória e encarar essa semifinal aí. Bom, a gente segue falando de futebol internacional com os times brasileiros, porque também temos rodada da Sul-Americana, inclusive o líder do Brasileirão, o Fogão em campo. Vamos conferir aí a rodada do meio de semana da Copa Sul-Americana. Bom, vamos conferir os jogos do meio de semana da Copa Sul-Americana.
confirmando que na terça-feira o Corinthians venceu o Estudiantes por 1-0 na Neoquímica Arena. Na quarta-feira, em jogo isolado, o Fogão jogou com um time misto frio, né, com apenas dois titulares, e tropeçou para o Defensa e Justiça, 1-1 no Nilton Santos. Deu uma certa vantagem para o time argentino na volta. E na quinta-feira, dois jogos. Um entre brasileiros, o América Mineiro em casa perdeu para o Fortaleza por 3-1. E outro no Equador, onde o LDU venceu o São Paulo por 2-1. Golzinho muito importante do Lucas Moura, que manteve o São Paulo vivo para o jogo de volta no Morumbi. Maurício, quanto ao Botafogo, eu não sei nem, sabe? É, fica difícil. Eu já tenho observado que, mesmo com o time titular, o Botafogo não se apresenta bem na Sul-Americana. E eu sempre falei que é diferente, né? Você jogar na Libertadores, você jogar contra os times aqui da América do Sul é complicado. Eles sabem jogar esses torneios, na mata-mata. O Botafogo parece que não se adapta ao jogo do Botafogo, não encaixa. Você vê, vendo aí os jogos todos da Sul-Americana, do Botafogo, sempre um jogo ou outro que teve facilidade. O resto, todos eles, jogos complicados, de 1-0. E é isso. Agora, eu acho que subestimou o poder também do Defensa, né? Porque é um time argentino, um time sabe como é que é. O argentino joga o tempo todo na vontade, na garra. Então, o Botafogo tem que se cuidar, ir para lá tentar um resultado bom, porque é importante, né? Um título internacional. O Botafogo há tantos anos que não ganha um título assim importante. Então seria, eu acho que seria importante pro Botafogo nesse momento ganhar esse campeonato. Mas acho que já complicou um pouco jogar com o time titular. Não sei para que poupou, porque pô, o time tá bem no brasileiro, com bastante ponta na frente, então eu não sei por que poupou, mas isso aí é com o técnico, eles que sabem. Vamos passar sufoco na Argentina, isso eu tenho certeza. Bom, daqui a pouquinho a gente fala do Brasileirão, que vai ter rodado no final de semana, mas agora eu começo aqui um papo com o nosso amigo Juliano. Juliano, antes de falar do campeonato de Guapimirim, de categorias de base, queria que você falasse dessa camisa do AEK da Grécia. Isso é porque é de uma das atletas, você que trabalha no futebol de base masculino e também no futebol feminino, e uma atleta sua foi jogar lá na Grécia, não é isso? Uma só teve mais de... Tá indo mais uma, né? Como reforço... Qual é que já foi? Pro mês que vem. Foi a goleira Grazi. Ela ficou... A Grazi esteve aqui com a gente. Foi. Não, a Grazi não. Ainda não, né? Não, ela tá, né? Devendo, né? Ah, então tá. Vamos ela tá de férias. Ela pode, teve outra ela goleira, pode, né? Teve outra goleira. Foi a do Vasco, né? A Gabi. Isso. Que teve goleira foi a Gabi do Vasco. Isso. Que tava no Vasco, né? Jogou no Pinda também, né? Lá de... A Lia veio com... Isso. A Lia... Estava no Pinda, quando isso ela veio, aí. Estava no Pinda, depois que ela se encantou no Ceará. E ela continua lá na Grécia? Como é que tá? Tá de férias, a Grécia tá de férias, né? Tá descansando, treinando. Porque lá tem aquela questão da temporada, igual o futebol masculino? É. Começa no meio de um ano e termina dois no outro. Dois anos. É. Pega dois anos, já. 2000 e... Ela jogou 2022 e 2023. Isso. Mas vai pegar agora 2023 e 2024. Vai jogar o segundo semestre agora, 2023. É, e o primeiro semestre... Começa em agosto para terminar lá pro meio do ano, mais ou menos assim. Entendi. E tá feliz lá? É, e essa camisa foi um presente do técnico lá, com carinho. Foi a camisa que ela usou na competição, né? Ah, bacana. Essa camisa aqui. Então, aí eu tinha que vir com ela hoje, né? Bom, e Juliano, como é que você tá se desdobrando aí com o futebol de garotada, masculino e as meninas? Hoje tá também parado com o trabalho do futebol feminino, ou você está desenvolvendo os dois? Não, hoje eu dei treino esse final de semana feminino, né? Aquele trabalho com as meninas que já estão de férias, que já estão em
estão em clube, não estão, né, estão procurando clube esse final de semana dele. Hoje teria, ia fazer o treino hoje de manhã, mas estou trabalhando. Eu não estou trabalhando aquele amador, né? Feminino, aquele amador de futsal, aquele coisa, porque a gente está numa coisa mais... Mas um assim, trabalho com as atletas. Pra, é, para elas agora. Porque tem, essa é o fundamento, momento. Fundamento, parte física, essas coisas. É o momento agora que... Entendi. Eu tive a oportunidade de indicar uma atleta agora pro Corinthians, foi pro Sub-12 do Corinthians, né? Que é daqui da cidade, foi lá, jogou o estadual, né? Bacana. Aí, então, agora eu, na competição do masculino, eu tô com categoria de base e é uma, tá sendo uma experiência legal. Sub-9, né? Eu nunca trabalhei com essa idade, porque quando comecei a trabalhar, eu fui subindo. É, aí vamos falar, agora já voltando pro futebol de Guapimirim, né? Isso. Agora, a Liga, tá, é a Liga, Secretaria de Esporte, no momento é só o Sub-9 ou tem alguma outra categoria também em andamento? Olha, hoje a coisa tá muito, muito bonita, tem todas as categorias. E nesse momento estão sendo disputadas as outras categorias também? Isso, a gente tem a seleção da Secretaria de Esporte, que vai do 9 até o 15. Uhum. E tem a seleção da Liga, que vai do... As ligas, eu não posso dizer, 17, tem 23, tem 15 também. Esse municipal, né, é o, os times do município que a gente está jogando também. Você está falando do Beiralinha, né? É, que é o Sub-9. Foi a primeira vez também, né, com essa idade. Eu cheguei até o máximo famoso para assistir. É, a experiência. Eles são obedientes? É que meu time já, os meninos já são muito mais evoluídos, né? Alguns já estão em clube. Já são experientes, né? 9 anos de idade. Já são experientes. Já não são aqueles que a gente tinha que ensinar. Dizer, não é aquele garoto que começou, não teve não, nenhuma não passagem anterior. Tá começando, já trabalha, né, com a gente há tempo. Porque vocês também são os garotos experientes. Eu também tô ajudando na seleção Sub-9 e Sub-10, que é da Secretaria de Esporte. Então a gente já conhece os meninos. Por sinal, eu quero parabenizar que o Guapimirim foi de novo aí para a fase final, né, do Sub-17, né? Sub-17, passou pela minha cidade lá, passou por Teresópolis. A gente tem uma qualidade aqui muito, muito boa dos meninos. A gente tem essa quantidade de qualidade no município. Isso é... É, rapaz, o futebol de Guapimirim e Teresópolis sempre teve muita ligação, né? Porque quando eu era garoto, um pouco tempo atrás, era comum jogador de Guapimirim ser contratado, podemos dizer assim, para jogar no futebol de Teresópolis. Nos últimos anos, aí alguns anos, parou um pouco isso. E hoje, o futebol de Guapimirim, hoje, posso dizer sem medo de errar, que ele está muito mais organizado, com mais qualidade do que o nosso de Teresópolis. Eu tenho que falar aqui o que é a realidade, né? E não é uma crítica ao pessoal da Liga, não. A verdade é uma crítica que eu faço lá ao poder público. Por quê? Por que está funcionando em Guapimirim? Por que funciona o esporte em Magé? Porque as prefeituras direcionaram recurso. Se você não tiver recurso, o secretário de esporte não faz nada. E em Teresópolis, a prefeitura não bota dinheiro no esporte. Ela não vê. E não é de hoje desse governo, já tem um tempo. Que acha que esporte é gasto. Isso aí, o secretário de esporte... Ele, tem que entrar lá e tem que se virar de arrumar parcerias para poder fazer as coisas, porque não tem dinheiro público, que como se o esporte fosse gasto. O esporte é investimento em qualidade de vida, em melhoria para a juventude, né? Infelizmente, Teresópolis enxerga de uma maneira errada, e parabéns aqui ao governo da prefeita Marina, parabéns ao governo do prefeito Renato Cozzolino, que nas cidades próximas a Teresópolis venha a situação de uma maneira tão diferente. Isso aí eu tenho que ressaltar aqui. Porque não adiantava lá o nosso querido Jean, secretário de esporte, com toda a vontade que ele tem de fazer as coisas, se a prefeita não desse recurso para ele trabalhar. Tem que ter a parceria do investimento e de quem sabe fazer o trabalho. Senão... Isso aí. A gente tem lá, você conhece, a nossa secretária de esporte de Teresópolis, a Gisele. Uhum. Pessoa bem intencionada, dedicada, que gosta do esporte. Mas não tem recurso. Essa é a realidade. É. Agora, Juliano, pra gente... Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar mais um intervalo aqui no papo com a gente, porque eu tenho que chamar o Gabriel Andreso, porque ele fala daquelas divisões da Série A2, da Série B1, B2 do futebol do Rio e dos times do Rio que estão na Série C e D. Porque eu já digo aqui,
O único time que eu quero ver na Série B do Brasileiro no ano que vem, do Rio de Janeiro, é o Volta Redonda. Não o Vasco. Vasco não. Eu quero Volta Redonda subindo. E o Vasco continuando na primeira divisão. Né? Afinal de contas, tá lá. São Paulo tem os quatro grandes, tem o RB Bragantino. Aí tu vai na Série B, tem o Novo Horizontino e o Guarani brigando para subir. E a gente, né? Temos que estar melhor aí que os concorrentes. Né? Bom, vamos falar agora dos clubes menores do Rio de Janeiro, os de menor investimento. E confirmar que o Voltaço, comemorando ainda a classificação para a segunda fase da Série C do Campeonato Brasileiro, após vencer o Figueirense por 2-0 no último domingo, volta a campo neste sábado, dia 26, mas já com a vaga garantida. O Voltaço não pode mais ser alcançado pelo primeiro time fora da zona de classificação, que é o Confiança do Sergipe. Então, o Volta Redonda ele agora joga apenas para definir a posição que ele ficará no grupo, né? Ou melhor, nesta primeira fase. Ele hoje é o terceiro colocado, ele joga contra o Aparecidense, que não tem mais chance de classificação, vai apenas cumprir tabela. Quem também vai seguir lutando pelo acesso, mas da Série D para a Série C, é a Portuguesa da Ilha, única representante do Rio que segue no Campeonato Brasileiro da Série D. O adversário será um time de tradição, o Caxias do Rio Grande do Sul. O primeiro jogo será domingo, dia 27, às 17h30, na casa do adversário. Os outros times, os outros confrontos das quartas de final, tem Maranhão contra o Ferroviário do Ceará, Bahia de Feira de Santana contra o Athletic Clube de São João del Rei, Minas Gerais, e a Ferroviária contra o Souza, Ferroviária de São Paulo, Souza da Paraíba. 8 equipes se classificaram na Copa Rio para a segunda fase da competição após os jogos de volta da primeira fase. Nós vemos aí os gols da vitória do América por 4-0. Tem que aproveitar, né, o Juliano, o Pedrinho. Não é sempre, né? Meu América venceu o Belfor Roxo por 4-0 e passa de fase e vai encarar o Resende. O outro destaque na rodada, o Friburguense goleou o Rio de Janeiro por 9-1 e vai enfrentar o Madureira. Vamos lá, o Duque de Caxias, que venceu o Macaé Sports nos pênaltis, vai enfrentar o Bangu. O Americano perdeu no tempo normal, mas ganhou do Barra da Tijuca nos pênaltis, vai enfrentar o Novo Iguaçu. O Olaria derrotou o Goitacás e vai enfrentar o Audax Rio. O Gonçalense ficou no empate com o Perolas Negras, mas tinha ganho o primeiro jogo e agora encara o Volta Redonda. O Serrano de Petrópolis derrotou o Arte Sul e vai encarar o Boa Vista. E fechando os confrontos que acontecerão já na próxima semana, né, os jogos de ida, o Sampaio Correia, campeão da Série A2, ficou com a última vaga nas oitavas ao bater o Araruama e agora vai encarar a Portuguesa. Vale lembrar que nessa competição o campeão pode escolher no ano seguinte a disputar uma vaga na Copa do Brasil, ou seja, como ser um participante da Copa do Brasil ou do Brasileiro da Série D. Ô Juliano, tomara aí que a gente tenha, né, o Volta Redonda subindo da C para B, e seu Vasco não caia. Não caia. Agora, vou falar de Mundial de Futebol Feminino, afinal de contas você é uma pessoa tão inteirada nesse meio, a gente até conversava um pouquinho aqui fora do ar, eu falei no meu programa passado aqui no comentário aqui no Esporte Mais, para mim o título foi justo pro time da Espanha. O que você achou da conquista espanhola no Mundial? É um título merecido e um título histórico, né? Pode até escrever um livro, porque eu vi o primeiro jogo da Espanha. O futebol da Espanha está ultrapassou até o dos Estados Unidos, ultrapassou. Para mim, é a melhor seleção. Eu falei uma coisa, não sei se você vai concordar comigo, que Suécia, os que chegaram lá junto, Inglaterra, Austrália, são seleções fortes, mas que têm um estilo de jogo, assim, de força física, finalização fora da área, muita bola cruzada para a área. Toque de bola igual a Espanha, ninguém apresentou. Primeiro jogo eu vi o toque de bola e a qualidade, também
A gente teve, eles, o, a Espanha tinha a melhor do mundo no banco, na Copa. É, ela veio teve três, muito tempo sem jogar também, umas né? Três jogadoras principais também lá. Né? Teve lesão durante a Copa, então... Teve foi, muito problema interno, que eu falei também. E foi o que... Que eu me acho que foi só um jogo que foi 5, né? Foi 2, 1 a 0, mas a Espanha levou gol, mas o futebol da Espanha foi bonito. Muito toque de bola, muita jogada bonita. É verdade. Muito merecido. Verdade. Só para fechar, que a gente também já está, o nosso tempo avançado aqui, o Juliano me diz com relação ao Brasil, a participação brasileira. Você esperava mais o Brasil? Acho que todo mundo, né? Não, pelo menos passar a primeira... Não, peraí. Eu não esperava. Peraí, deixa eu falar. Passar a primeira fase, não esperava. Para ganhar a Jamaica? Ganhar a Jamaica, a gente não esperava? Poderia pelo menos ter se classificado, mas não é isso que eu falei. Passar a primeira fase. Que... Falei falar da primeira fase. Eliminado na primeira fase foi muito triste. É. Né? Pela expectativa que se criou. O que acontece no futebol hoje, o brasileiro, feminino, evoluiu muito e tá tudo mesmo, a qualidade são as mesmas, tanto da Espanha, Estados Unidos, do Brasil. Mas hoje você sabe que a gente está acompanhando, você sabe que o trabalho da técnica não era um trabalho para poder chegar à quarta, ou a semifinal, oitava de final. Então a qualidade nossa do Brasil é igual dos Estados Unidos e da Espanha, mas... Infelizmente, o trabalho ali, aquele treinamento que elas têm que ter junto, de tempo, não é igual da Espanha, não é. Então fica um pouco atrás, mas Copa do Mundo é assim mesmo. É. Verdade. Bom, Juliano, vamos conferir aqui os jogos do final de semana do Brasileirão, só para a gente lembrar antes que tivemos Goiás e Atlético Paranaense jogando na segunda-feira, complementando a última rodada. Agora vamos para os jogos. Nesse sábado a rodada começa às 18h30 com Flamengo e Inter no Maracanã. Às 9 da noite tem Corinthians e Goiás no Neoquímica Arena. No domingo a rodada começa às 11 horas com RB Bragantino e Cuiabá. O líder Fogão recebe o Bahia no Nilton Santos. No mesmo horário, o Grêmio, que está hoje aí ocupando a quinta colocação, recebe o Cruzeiro. Isso, Maria. O América Mineiro recebe o São Paulo. E olha a pedreira aí, hein? 6h30, Palmeiras e Vasco. Ixi, Maria. Atlético Mineiro e Santos. Atlético Paranaense e Fluminense. E Fortaleza e Coritiba. Juliano, muito obrigado pela sua participação. Foi bom aí ter você de volta aqui, né, participando com a gente na bancada depois de um período. Sucesso aí no Campeonato de Guapimirim e em outras empreitadas que você... esteja aí, né, nesse obrigado, momento. Obrigado. Tá bom? Valeu. Até a próxima, então. Até a próxima. Obrigado. Bom, quero agradecer a você que nos acompanhou nos canais e plataformas que transmitem o Esporte Mais e agradecer a nossa equipe técnica. Um grande abraço e até a próxima edição.